Delícia, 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 palhaço Tutu está no La Torre de Melo fazendo a festa de São João, de toda essa galera linda. Ei, Marcos, prepara minhas alianças, que eu tô já chegando aí pra te pagar, viu? Se preocupe não, eu não posso sair daqui, agora não tem mais de 60 mil pessoas aqui no evento. Ó, um beijo, daqui a pouco eu tô aí, tchau!